dele, de curtir a virgindade, porque ela está falando a verdade, é que ela nunca vai ter filho. Dentro da primeira benção, ela está querendo explicar a Deus a razão dela não ter filho. Quer dizer, você não ter filho é considerado como você não está cumprindo com a primeira benção de Deus ao homem, que é crescer e multiplicar. Quantos filhos você tem? Dois. Você não sabe fazer, só faz dois aqui no Brasil. Sim, no Brasil. Mas gente, poxa, eu fiz. Eu fiz quatro. A vida é difícil. E ainda, se Deus quiser, eu vou ainda lá no Brasil, se eu caso de novo, faço mais uns três, quatro. A tua esposa já foi embora? Oxe, foi embora pra onde? Ele fala pra ela todo dia, você não escuta? E ela vai me deixar? Onde é que ela vai arranjar coisa melhor? Onde é que ela arranja coisa melhor? Não acho. Não acho. Não acho. Controlando ele. Mas ela levou. Não. Ela controlando ele onde ele anda. Ah, lógico. Ela pergunta assim, manda fotografia das mulheres. Fotografei todas vocês. Sabe que é perigoso? Aí ela disse assim, cuidado. Aí ela falou, disse assim, cuidado com essa morena, cuidado com essa do chapéu, que essa aí tem um... Ela me dá logo todas as instruções. Ainda bem que eu não tô nessa. Não, você não tá... Ah, eu vou ter uma fotografia tua para mandar para ela. Aí ele foi e matou a filha. Ele matou. Escuta, você não pode não cumprir com a promessa. Por que que Raquel morreu? Eu não expliquei no ônibus. Explicou. Lembra por que Raquel morreu? Lembro, porque Jacó falou que essa seja morta por causa do... Essa não. Quem roubou. Uhum. Seja morto. Eu não sabia. Isso. Que era. Que morra não. Quem roubou. Quer dizer, isso. Ele dá uma maldição em cima dela. Uhum. Sem saber que é ela. Se ele soubesse, ele ia dizer assim, que morra o sogro, que morra... A sogra. Que morra a minha sogra. Você também está contra as sogras? Não, que morra a minha sogra. Não, que morra a minha sogra, se alguém roubou daqui. Não. Pronto. Aí você acha, não tem problema, mata tua mulher aí. Efraim. Essa não chama de Ibrahim. Ibrahim é nome de árabe. Eu estava chamando você de... Efraim. Ibrahim, isso é... F. Não, é Efraim. F. Não, é porque no Brasil ele letra... lembra em Suede. Ele me lembra. Como é que você lembra do Ibrahim Suede? Então você já passou dos 30. Eu tenho 73. 73. 46, eu nasci em 46. 73. Eu vou fazer 60 esse ano. Você lembra do Ibrahim Suede? Eu lembro. Ela não lembra. É um homem inteligentíssimo. Ele era o colunista social mais famoso do Brasil. E eu me lembro que quando a filha dele casou, Ele chamou ela no dia do casamento e disse assim, lembre-se de uma coisa, quando você for fazer xixi, sempre feche a porta do banheiro, que seu marido nunca vê você. E tu tá gravando essas besteiras que eu tô falando aqui? Você é doida? Não, fecha esse negócio. Deleta. Deleta. Coisa do Ibrahim Suede. É. Coisa de, isso é coisa de velha, coisa de 70 anos atrás. 73. 73. Mas por que que mandou fechar a porta do banheiro? Porque ele disse assim, mesmo quando você está na maior intimidade... Claro, eu acho correto marido, isso. Você tem que manter alguma coisa. Corretíssimo. Que seja... Só... Foi o que ele falou, isso eu me lembro. É correto. Isso. Que agir secreto. É, está correto. Guarda a tua cisterna. Concordo com ele. A gente veio aqui para ver a cachoeira, não tem nada a ver com Davi. Claro que tem a ver com Davi. Cadê Davi, por favor? Vamos me eu vou falar de Davi quando todo mundo estiver escutando, não vou falar... Você é reformado em que curso, né, gente? Eu preciso de água. Alguém tem água? Vai ler. Mas é, meu irmão, o outro irmão foi reformado como major. Mas aqui em Israel, o posto de capitão e major é considerado muito baixo, não é nada de especial. Não é como o Eu vou começar a levar um. Pega lá. Lá. Ela me hará. Vamos tirar uma foto na cachoeira? A me hará, já me hará as outras. Tá vazia, né? E puxar na chuva e os meninos chamam. Começar a descer? Ibhar Echatzei é Yafé, Vegadol. Onde que é a gruta? Dá pra ver quando a gente vai descendo. Sérgio, já a me hará do lado.